Vamos que vamos, velho. É dois tempos? Pode ir, linda. Vai embora, embala. Embala ela, vai. Escape dela também, ó. Põe o pé traseiro no freio, Leia. Usa o motor um pouquinho e vai com o pé traseiro no freio. Vai, deixa ela andar. Pé traseiro. Aí, pode ir. Isso, vai. Pode ir, tá indo bem, tá indo bem. Solta um pouquinho o freio traseiro, solta um pouco o traseiro. Aí, tá bom. Não. Thank you.
tira a mão, tira a mão. Tira a mão, mano. Puxa aí. Apoia bem o pé de lá. Aê, aê. Agora vai na boa aí, cuidado. Vamos que vamos! A gente tá na turma do Tomara que Caia, viu, bacana? Aê, bacana! Vai, deixa embalar um pouquinho. Aê!
bala, Ricardo? Embala!